A literatura nos ajuda muito a entender o mundo. Quando a gente lê com atenção os grandes autores, os clássicos da nossa cultura, a gente passa a ter uma visão privilegiada sobre os fenômenos em geral. Nesse contexto, os russos desenvolveram uma literatura realmente incomparável. E também, não só os grandes romances de Tolstói e Dostoiévski, que são os mais conhecidos, de centenas de páginas, há também autores que se dedicaram às micronarrativas dos contos, entre eles Anton Chekhov, de quem eu destaco uma pequena pérola chamada A Aposta. E eu queria mostrar para vocês como este pequeno conto de Chekhov pode servir de introdução à vida intelectual pela leitura solitária e pelo silêncio, que é algo que nos falta muito. O conto começa com uma aposta absolutamente ociosa entre um banqueiro e um jovem jurista, discutindo sobre a pena de morte, se num estado cristão era mais digno haver prisão perpétua ou pena de morte. E o jurista diz que é muito melhor ficar preso ao longo de toda a vida ou durante muitos e muitos anos do que ser condenado e executado à morte. E o banqueiro o desafia a passar 5 anos preso, que ele não aguentaria, ele preferiria morrer do que passar 5 anos preso. E o jurista, num ato de desafio jovem, adolescente, talvez eles tinham 25 anos, parece, disse que apostava que passava 15 anos preso. E eles começaram a altercar e fizeram um desafio, né? O desafio de passar 25 anos preso, tendo acesso à literatura. E o conto, então, o clímax do conto é exatamente o processo de conversão intelectual e espiritual deste jovem jurista. No primeiro ano, sentiu muita solidão, muito tédio, lendo livros de conteúdo leve. Mas entre o segundo e o quarto ano, leu os grandes clássicos. No quinto ano, ele se entediou novamente. Mas do sexto ao décimo ano, durante 5 anos, ele se engajou numa formação humanista realmente sólida, realmente concentrada, lendo as línguas, filosofia, literatura, e cerca de 600 volumes em 6 idiomas. E começou a sentir uma profunda felicidade, uma profunda e indizível serenidade, alegria e satisfação. No 11º ano da sua prisão voluntária, ele leu um único livro, o Evangelho, no caso, os 4 Evangelhos. E foi o livro no qual ele mais se demorou, e aqui o Chekhov parece nos dizer que este livro, ou este conjunto de 4 livros que são os Santos Evangelhos, se distinguem de todos os milhares de outros que ele veio a ler. Dos 2 anos seguintes, ele leu História das Religiões Comparadas e bebeu de todas as fontes da sabedoria universal. Entre o 14º e o 15º ano, ele leu, sem nenhum critério, um pouco de tudo. E depois desse percurso intelectual, solitário, sem falar com absolutamente ninguém, vem o desfecho fascinante do conto. O jurista deixa a sua cela antes, alguns minutos antes do combinado, perdendo a aposta de propósito, mas ganhando a verdadeira sabedoria, que é o desprezo pelos bens do mundo, e deixa uma carta ao banqueiro que se converte, que se toca profundamente, dizendo: em sã consciência e diante de Deus que me vê, eu vos declaro que desprezo a liberdade, a vida, a saúde e tudo aquilo que nos seus livros é chamado de bens da vida. Durante 15 anos estudei atentamente a vida terrena. Os vossos livros deram-me sabedoria e eu desprezo os vossos livros. Desprezo todos os bens terrenos e a sabedoria. Tudo é mesquinho, perecível, espectral e ilusório, como a miragem. Podeis ser orgulhosos, sábios e belos, mas a morte vos apagará da face da terra. Vós enlouquecestes e tomastes o caminho errado, tomais a mentira pela verdade e a deformidade pela beleza. Vós trocastes o céu pela terra. Este conto inspirou o segundo ensaio do meu livro A Crise da Cultura e a Ordem do Amor, denominado Vaidade das Vaidades, porque nesse trecho da carta
você percebe claramente a influência do famoso livro do Eclesiastes, do Antigo Testamento, um dos sete livros sapienciais. E neste livro, que é um dos mais filosóficos do Antigo Testamento, há uma consciência da transitoriedade e, portanto, da vaidade, do vazio de tudo debaixo do céu. Debaixo do céu, vaidade das vaidades, tudo é vaidade, diz o Eclesiastes. Então, o reconhecimento de que este mundo é perecível e que a ciranda da vida social é simplesmente vazia. Que não há motivo para nós nos fadigarmos tanto atrás de dinheiro, prazer, poder e mesmo conhecimento, e mesmo a sabedoria deste mundo, quando a gente despreza a realidade fundamental da morte, que é tema da grande literatura. Por exemplo, de um conto, que na verdade é uma novela, porque é um conto um pouco maior, do Leon Tolstói, A Morte de Ivan Ilitch, que eu vou comentar aqui no canal com vocês. Portanto, se inscreva agora, ative as notificações do sininho, curta e compartilhe logo esse vídeo para que você acompanhe e faça os seus amigos também acompanharem esse e outros vídeos. Então não deixem de ler A Aposta, do Chekhov, e perceber que é possível alcançar sabedoria pela solidão e principalmente pelo silêncio, que é algo tão menosprezado e tão negligenciado nos nossos dias. Comece a reservar alguns tempos diários de leitura e a pensar mais profundamente sobre a vida, a ter uma vida mais autêntica, uma vida mais sincera, a buscar o autoconhecimento. Essa aparente prisão do mundo exterior, no fundo, foi a libertação das opiniões, das modas, das sugestões da maré social. A prisão se tornou um recolhimento, se tornou um retiro intelectual e espiritual em que o protagonista descobriu a vida interior, a vida da inteligência. E esse é o nexo entre vida intelectual e vida espiritual. Quando a gente faz silêncio, silêncio da leitura, silêncio da oração, a gente transcende. A gente redimensiona o mundo exterior dos sentidos, das aparências, das mídias sociais e passa a encontrar Deus no fundo do nosso próprio coração, na nossa própria alma. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Não deixe de se inscrever, curtir, ativar as notificações do sininho e até a próxima.